said you were too tired to walk the line. I said, then hold up, precious. I can be a goldsmith and you a nomad or a tailor. And we don't have to follow. Que eu vou fazer aqui um queijinho, gente, apenas com 2 litros de leite. A gente costuma fazer aqui sempre com 10 litros, mas eu resolvi fazer hoje só com um pouquinho. Era para ter falo para a Elivane deixar mais leite, só que eu resolvi de última hora, sabe? Aí ele já misturou o leite ali com de outra vaca, que tá novo ainda o leite, a gente não gosta, então eu vou fazer só com esses aqui mesmo. Vou usar aqui, ó, coagulante, esse aqui. Para 10 litros de leite, a gente usa de 7 a 8 ml, então vou usar aqui mais ou menos umas 3 ml, porque vai ser só 2 litros de leite mesmo. Aí eu misturo assim na água. O leite tá fresquinho, tá? Tirou na estante. Misturei aqui na água, ó. Aqui já tem vídeo no canal, a gente preparando queijo, como a gente faz, o leite tá coadinho, é importante a gente coar, né, pra tirar aqueles, toda penugezinho que vem, né, do peito da vaca. Tá aqui o coagulante, vou misturar aqui um pouquinho. Aí eu vou tampar e vou deixar aí, por volta de uns 40 minutos eu volto pra gente fazer o segundo passo. Eu vou cortar assim bem cortadinho, que é para o soro subir, aí depois é que eu tiro o soro. Eu vou deixar aqui na descrição o passo a passo que meu esposo fez aqui o queijo, para vocês verem tudo certinho. Mas eu vou dar uma explicadinha desse também. E esse vai ser bem pouquinho, gente, porque foi só 2 litros. Pronto, agora eu vou aguardar aqui alguns minutos, que é para o soro subir, a massinha descer. Aí eu já vou preparar aqui outras coisas, que hoje eu vou fazer feijão maduro. Olha, gente, que delícia, tá? Esse feijão maduro. É, Elivane colheu esse feijão, ele gravou no canal dele. Eu não sei se vai sair antes desse vídeo meu ou depois, mas é um vídeo muito importante. Se sair antes, eu deixo aqui na descrição. Ele colheu um monte de coisa, deixou várias dicas. Olha que riqueza. Esses carocinhos mais amarelinhos é porque ele já tá mais seco. Mas eu vou escolher. A gente começou a debulhar ontem à noite, terminou agora de manhã. Rafael terminou aqui pra mim. Agora eu vou escolher direitinho. Ele já tá ali acendendo fogo. Eu já lavei aqui uma loucinha, cobri aqui com esse paninho, gente, porque as moscas aqui tá terrível, viu? Eu tô aqui com esse borrifador, ó, tem vinagre aqui.
água e detergente. E mesmo assim elas ficam perturbando, ó. Nunca vi uma coisa dessa. Aí eu já lavei a louça, o queijo já tá aqui aguardando o ponto de estar escorrendo aí, tirando o soro. Vou colocar um pouquinho de água para esquentar. E eu vou fazendo aqui as coisas e gravando para vocês. Gente, nossa primeira abobrinha aqui, ó, do nosso pé, aqui da horta. E eu vou fazer hoje refogar. Eu quero fazer uma salada, na verdade, de abobrinha e refogado de caxixe com quiabo. Vou escolher aqui o feijão. O feijão já, Rafael me disse que ele já até escolheu, né? Mas vou dar só uma repassadinha assim, só para garantir mesmo, né? Mas tá limpinho mesmo, ele tá certo. Aí eu vou fazer ele na panela de barro. Feijãozinho maduro, oh, delícia! Feijão enxofre, esse feijão, ó. Maduro, o caroço assim, bem grandão, tá vendo? Aí quando vai secando, fica assim, ó. Já mais amarelinho. Eu ainda não sei o que eu vou fazer pra mistura. Acho que eu tenho umas coxas de frango ali que eu comprei na compra do mês. Elas já vieram até temperada. Eu acho que eu vou assar. Temperar mais um pouquinho, né? Que eu não confio assim nesses temperos, sabe? Eu gosto de colocar meu temperinho também. Aqui, ó, eu comprei essas coxas de frango aqui, ela já vem temperada. Se eu tivesse air fryer, eu ia fazer nela, mas eu não tenho. Eu vou esperar ela descongelar um pouco, depois eu vou acrescentar mais um temperinho e vou colocar ela para assar aqui do meu jeito. A gente vai fazer refogado de verduras, então cai bem aí uma carninha assada, né? E a Livane tá ali, gente, finalizando ali um vídeo que ele tá fazendo. Casa de YouTube é assim, todo mundo grava e é uma correria, né, amor? Isso mesmo. Vou deixar pra cá na pia. Vou lavar o feijão e vou colocar ele pra cozinhar assim. Na verdade, vou deixar só ferventar um pouquinho. Quando tiver assim, mais ou menos com 5 minutos, eu vou fazer uma panela de barro. Aí eu vou escorrer a primeira água. Aí sim eu vou temperar. Fazer um feijãozinho maduro de caldo, bem gostosinho. Vem até bem temperadinha, sabe? Eu só vou colocar, mas é pouquinha coisa aí. Gente, eu dei um talho assim nas coxas pra entrar mais o temperinho. E aqui eu coloquei, ó, um pouquinho de açafrão, páprica, pra dar uma cozinha, né? Alho. E coloquei também aquele temperinho seco, que é chimichurri, pega-marido. Outro temperinho aqui que tem salsa. Tem também alho, tomate. E eu acredito que vai ficar bem gostoso, sabe? O forno já tá ali aceso, que eu vou colocar lá pra assar. E vou regar com azeite, gente, porque fica bem gostoso quando a gente rega assim com azeite, sabe? Saborzinho maravilhoso. Se eu tivesse molho shoyu ou molho inglês, eu ia colocar, mas eu não tenho. Olha só o feijão. Já vou escorrer. Já tá aqui o escorredor para me escorrer. E rechear aqui os temperinhos e colocar ele para terminar de cozinhar. Fritei aqui um pouquinho de bacon. Agora vou colocar aqui os temperinhos que eu amassei aqui, né? Que fica mais gostoso. Eu amassei alho, cebola e um pouquinho de pimenta, pimentinha de cheiro. Aí eu vou colocar páprica para dar assim uma cozinha, né? Essa páprica ela não é picante, não. Colocar um pouquinho de açafrão também. Vai ficar bem bonito o feijão. Mas já coloquei lá as coxas para assar. Aí já vou colocar aqui também o arroz, preparar ali o refogado de quiabo e fazer uma salada de abobrinha. Tá?
Colocar uma folhinha de louro aqui também. Era pra ter colocado desde o primeiro cozimento e eu esqueci. Vou lá pegar. Vou colocar também um pouquinho desses temperinhos secos aqui. Esse aqui é o pega-marido. Chimichurri. E aqui eu tenho um temperinho que é de alho, salsa. Bem gostoso. Comprei tudo na compra do mês, eu mostrei pra vocês. Quem ainda não assistiu o vídeo da compra do mês, eu vou deixar aqui na descrição, vocês podem estar conferindo, tá? Agora vamos acrescentar aqui, já tem uma água quente. Olha que bonito, tá um cheiro. E daqui a pouquinho já temos aí um feijãozinho prontinho. Agora eu vou preparar aqui e fazer um arrozinho branco, só de alho mesmo. Eu acabei de escorrer aqui o soro. Agora eu vou colocar aqui de volta. Dá assim uma quebradinha com a mão, ó. Aproxima bem, Rafa, pra ver. Vai dar bem pouquinho queijo, ó. E agora a gente vai cozinhar aqui essa massa. Como? Aqui eu já tenho um pouquinho de água quente, não muito quente, ó. Dá pra até colocar o dedo dentro e aguentar, tá vendo? Aí eu vou colocar aqui pra dar uma cozinhadinha aqui nessa massa. Tá bom aqui, ó. Cobrir assim já tá bom, ó. Fazer assim que é pra tirar os que tá aqui na beiradinha da bacia, né? Pra não perder nada. Aí eu deixo aqui por volta de 3 minutinhos. Depois a gente escorre tudo isso aqui de novo. Deixa ela quietinha aí. Olha, como é que já tá, gente. Vou colocar aqui pra tirar. O queijinho aqui, ó. Quase no ponto. Vou agora quebrar ele todinho. Desse jeito assim, ó. E colocar o sal. Aí, depois que eu colocar o sal, eu vou colocar ele ali na prensa pra secar. Tá bem sequinho. Aí o sal a gente coloca e vai ajustando. Pronto, agora eu vou colocar aqui na prensa e deixar lá. Essa prensa aqui dá pra gente fazer 1,5 kg, 1,7 kg por aí de queijo. Mas hoje, Jesus amado, vai ser o quê? Algumas graminhas. Mas do jeito que queijo tá caro, e sem contar que eu prefiro esse queijo que a gente faz aqui em casa. Mil vezes melhor. Eu vou ajeitar ele aqui, bonitinho. Vou botar tudo pra imprensar aí, viu, Rafa? Já tá caindo aqui, ó. A aguinha, tá vendo? Eu já lavei a abobrinha bem lavadinha. Agora eu vou cortar ela assim e vou fazer ela no vapor. Aí depois eu vou temperar, fazer uma saladinha de abobrinha bem gostosa. Não pode deixar cozinhar muito. Ó, essa panela aqui, gente, é uma cuscuzeira maravilhosa. Vocês encontram ela na parada da panela, viu? Se vocês tiverem interesse, é lá que vocês encontram. Para fazer verduras refogadas é muito bom. Cozida no vapor. Gente, a abobrinha já tá aqui, ó. Cozidinha, tá vendo? Ela não pode cozinhar muito, mas também tem que dar, ó. Ficou bem molinha. Não pode deixar muito mole. Mas também tem que cozinhar, né? Aí eu vou arrumar ela aqui bonitinha e temperar. Vai ser uma saladinha de abobrinha hoje. Ó. Olha aí, gente, ó.
Aí, quando eu coloquei ela no vapor, eu já coloquei uma pitadinha de sal. Agora eu vou temperar ela com cebola roxa. Você pode colocar aí da sua preferência. Se você quiser. Opa, veio até uma casquinha, ó. Se você quiser colocar a da branca, pode ser também. Mas eu fiz assim: pimentão, cheirinho verde. Vou jogar bastante aqui. E depois eu rego com azeite. Aí eu misturo tudo. E esse vaporzinho dela aqui dá uma quebradinha aí no, na cebola, né? Por último, eu coloco o coentro. Vou colocar um pouquinho de chimichurri. E fica bem gostosinho também. Aqui em casa a gente gosta. E orégano. Agora, orégano, Rafael não gosta muito. Então, eu vou deixar um cantinho sem orégano. Vou dar aqui uma regadinha com azeite logo. Para depois eu colocar o orégano só na parte minha e dela Ivone, né, amor? Isso mesmo. Vou tentar dar uma misturadinha aqui com cuidado. Tá aqui umas folhinhas de coentro, né? Para dar um cheirinho. Meu coentro tá bem novinho ainda. Tô pegando bem pouquinho, sabe? Porque dá até pena tirar. Agora o orégano, vou colocar só no cantinho aqui. Rafael não gosta. Ah, mas eu gosto muito. Pronto, aí ele pega do meio pra cá. Aí dá pra notar onde tem. Gente, o almocinho já tá prontinho. Aqui o arrozinho branco. O refogadinho aqui do caxixe com o quiabo. Fiz aqui uma saladinha de abobrinha. Olha só que delícia. E detalhe, gente. Essa salada aqui, se sobrar, vocês podem guardar pro outro dia, que fica melhor ainda. E o feijão, olha só que lindeza. Eu deixei com um pouquinho de caldo, mas panela de barro é assim, ó. Ela, a gente tira do fogo e ela continua cozinhando. Aí secou. Tá uma maravilha, olha isso, ó. Olha esse feijão, olha que delícia. E aqui é o nosso frango assou, tirei do forno. Desliguei, né? Aí eu percebi que tava frio. Aí eu coloquei aqui em cima da chapa para aquecer. Eu já vou colocar aqui o almoço de Rafa. Vou só fazer um suco rapidinho porque ele vai para a escola e não pode se atrasar. Ficou bem gostoso, bem suculento mesmo, ó. Do jeitinho que a gente gosta. Eu não coloquei papel alumínio hoje, não. Fiz assim mesmo. You came out of nowhere that first time. Said you were too tired to walk the line. I said then hold up, precious. I can be a goldsmith and you a nomad or a tailor. And we don't have to follow. Aí falou minha língua, pessoal. Esse aqui é o de Rafa. É o de Rafa? É, ele tá lá esperando já pra almoçar. Depois a gente bota o nosso. E a gente almoça aí. Depois eu continuo gravando aí alguma coisa agora de tarde. Olha só, a gente já almoçou. O Rafael foi na escola. Eu já até descansei ali um pouquinho, uns 30 minutos. Já lavei aqui a louça, limpei a bancada ali. Agora falta dar uma limpadinha aqui em cima da geladeira, organizar, ajeitar aqui a pia. Aí depois eu vou tirar o queijo ali da prensa e mostrar o resultado para vocês. E o frango ficou uma delícia, é? Só que a gente aqui tem o costume de comer, gente, frango caipira. Aí a gente acha assim, que tem uma diferença muito grande no sabor. Mas não é ruim, não. Eu gostei. Eu compraria novamente, tá bom? Eu gostei. Agora sim, o tempero dele é pouco. Eu coloquei mais um pouquinho.
E eu vi que podia ter dado mais uma apertadinha no sal. Ficou um pouquinho insosso, mas ficou muito saboroso sim, tá? Eu compraria novamente. Não troco pelo caipira nunca, nunquinha da galáxia. Mas quando a gente não tem, né? A gente até tem uns ali, mas eu quero deixar eles crescerem um pouco mais para ficar bem grandão, que aí sim dá aquela panelada, né? Aí eu vou terminar de ajeitar aqui e volto com o queijo para vocês verem o resultado. Eu vou tirar aqui o queijo, gente. Eu tô sozinha. Eu vou tirar, depois eu mostro para vocês já ele fora da prensa, tá? Aí com a mão só fica ruim para gravar aqui para vocês. Vou colocar aqui o celular no tripé e aí fica melhor. Gente, o queijo deu tão grande que eu tô até com vergonha. Mas tá uma delícia. Eu nunca tinha feito com essa quantidade de leite, mas agora eu já sei. Dá muito pouco, eu já imaginava, né? Mas como eu falei para vocês, eu inventei de última hora. Aí a gente não pode. O leite não podia pegar porque tem um leite. Eu não via leite, parei de novo. Aí não podia, né? Mas pra comer com queijinho agora de tarde, hein, Ivone? Show de bola! Tá ali debulhando mais feijão, gente. Não vejo a hora Olha de só. encostar na beira desse queijo aí para fazer um arraso nele. Vai ser só um lanchinho mesmo. Olha que delícia! Ficou muito bom. Eu quero ver se aqui na minha cidade vende aqueles copinhos. Eu não sei como é o nome deles, não, mas eu vejo as meninas aí nos vídeos dizendo que vende nas casas de produtos agropecuários. Para quando eu quiser fazer assim uma pequena quantidade, aí eu não precisar usar a prensa. Porque a prensa aqui, ela cabe até 15 litros de leite. Então não vale a pena fazer com pouca quantidade, né? De repente a gente quer fazer só um pouquinho para um lanchinho como esse. E aí fica difícil para fazer na prensa. Mas essa prensa é aqui uma mão na roda. A gente gosta de fazer muito queijo com ela. Foi um trabalho que a Levânia fez aqui que valeu muito a pena. Agora só tá eu e ele aqui. A gente vai comer um pedacinho cada um, né? E deixar outro pra Rafa. Ele tá ali debulhando ali um feijão ali na sala. Know me, take the time to dig deep underneath this red heat. We could really. Já tá com 2 dias aqui, gente. Que dois não, 3 dias. Que da agora em diante a gente tem que estar molhando as plantinhas. E essas aqui eu tava sem molhar. As minhas calanchóis. E algumas aqui que eu fiz as mudinhas. Eu até gravei vídeo para vocês, ó. As jiboia como tá. Pegaram. Eu fiz duas mudinhas. Fiz essa. Ó, cheia de matinho, ó. A gente tem que estar sempre cuidando das plantinhas, né? E fiz essa outra aqui também, ó. Tá pegadinha. Agora tão seca. Aí eu vou regar. E vou procurar outro destino para elas. Vou deixar elas aqui, não. Eu tenho dois tipos de calanchoe. Essa da flor amarela. E essa aqui da flor vermelha. Aí eu ganhei essa aqui da minha mãe. E as meninas disse que também é uma calanchoe. Um pouquinho diferente, mas é. Aí a flor eu não sei, né? Porque é uma mudinha novinha. Aí eu não sei o que é. E eu vou mostrar aqui uma novidade para vocês, que eu tava preocupada. Esse regador é grande, eu gosto do pequeno. Eu tava preocupada, meninas, mas deu super certo. Tô super feliz e vou compartilhar aqui com vocês. Olha isso aqui. A pimentinha de cheiro, gente, nasceu e veio de monte. Olha isso. Vou até tirar esses. Coloquei aqui nesse vasinho de barro, ó. Agora é só regar e cuidar. E aqui é um pé de pitaia que eu ganhei da minha amiga Creme. Aproveito para mandar aqui um beijão para ela. Ela tem uma loja de variedades aqui na cidade que tem muita coisa linda de casa, vende plantas, caqueiro, todas essas coisas. Aí ela me presenteou com essa mudinha de pitaia. Eu já amarrei aqui,
E já tá saindo um olhinho, ó. E aqui é outra calanchoe que eu coloquei as duas em um vaso só, ó. Da flor vermelha e da flor amarela. Olha que linda. Que coisinha linda tá o coentro também. Bem novinho, como eu falei pra vocês mais cedo, que tá assim de dar pena da gente até tirar, né? Mas tá assim desse jeito, lindo, lindo. Aí eu tirei aqui já esse cantinho. A rúcula tá bem bonita também. Elivânio já fez aqui algumas mudinhas do alface. Ó. E tem bastante aqui, gente. Tá até grande já. Amanhã eu vou colocar mais uma terra aqui. E vou fazer o restante das mudas. Eu gosto de mudar alface bem cedinho ou bem tardezinha. Agora mesmo o horário tá ótimo para fazer a muda. Mas primeiro tem que preparar aqui o canteiro, ó. Precisa colocar aqui a composteira. Então é isso, meus amores. É, chegamos aí a um finalzinho de dia, né? Tô aqui na horta. Vou terminar de regar aqui as plantas. Os quiabos, tomate, minhas plantas lá na frente. Da agora em diante é isso. Todos os dias de tardezinha ou pela manhã, molhar todas as plantas. Vai depender aí da situação e da quantidade da água. Tem dias que vai ter que regar duas vezes. E tem dias que a gente vai deixar só para a tardezinha. Eu prefiro sempre a tardezinha, né? E eu quero agradecer a Deus por estar aqui com vocês, compartilhando mais um vlog aqui da minha vida aqui na roça, juntamente com minha família. É um prazer ter cada um de vocês aqui, tá bom? Então, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo da família. Beijos!